É seu primeiro voo? Segundo voo? Não, já fiz uns voos já bastante. Ah, então quebrei, tá. Olha! Oh, yeah. O vento é muito forte aqui pra ele, mas vamos ver o que acontece. Ele fica pendurado. É mesmo. Tá ventando, legal. Eu dou uma ligeirada aqui. Tá com peso de calda, seria isso? Não peso de calda não, acho que é hélice mesmo. Já perdi. Tem vento, tem chuva, tem tudo hoje. Hoje é pedir pra... Já pedi para acontecer algo indesejado. Isso é legal, meu. Você vai voar? Não. É que o material. Olha lá, dá um sorriso aqui para nós. Ô, Werner, olha o flap, ó. Ó o flap, eu tô quase sem motor, ó. Não voa muito legal, não, mas. Mostra o herói aí. Com esse vento ele aguentou. Foi você que fez. É mesmo.